Olá, pessoal! Eu sou a Marcelene Oliveira do programa Café, Palavra e Louvor e eu estou passando para te desejar um feliz ano novo! Muita paz, saúde, amor e muita alegria no teu coração, muita ousadia, muita força neste ano de 2020. E olha, dia 1º de janeiro de 2020, o programa está recheado de novidades. Nós iremos mostrar os melhores momentos do evento Louva Gouveia, que eu estive cantando no dia 29, que foi ontem, e hoje, dia 30, estarei também cantando lá em Gouveia. Então, ó, nesta quarta-feira você vai ver os melhores momentos desse show de bênção, sabe? E vai edificar muito a tua vida. São vocês, são a geração. Gente, essa geração me mata. Cadê? Jesus levantou vocês como um exército. Quero animação. Tem muita gente aqui que era do mundo, pulava no carnaval, dançava até o chão. Por que que pra Jesus não tem força? Na palma! Vem, viva o sonho do Senhor. Vamos pregar o seu amor. Somos a geração que nesse tempo.
Pai do meu Senhor, louva Gouveia, olha só. Salvador Jesus Cristo. E eu estou esse aqui. É o meu Deus. Olha que maravilha. Aleluia. Eu estou aqui no Louva Gouveia, fazendo esse vídeo para vocês. Porque no programa, quarta-feira, vai passar. Olha que linda essa galera. Diga o seu nome, pois o Senhor é bom. Tá vendo? Eu estou aqui, me apresentei. Vou voltar daqui a pouquinho. Então, beijo para vocês. Olá, eu sou o Ailton Luiz, apresentador do Jornal Regional, que vai ao ar toda sexta-feira, às 19h30. Convido você a ficar bem informado com as principais notícias de Diamantina e região. É toda sexta-feira, às 19h30, aqui na Alegro Web TV. Você que está procurando qualidade, eficiência, profissionalismo para dar aquele toque especial em seu carro? Então você tem que visitar a Daquin Som e Acessórios, equipe qualificada em travas elétricas, insufilmes, alarmes, sensores de ré e som automotivo. Daquin Som e Acessórios, máxima qualidade e experiência. Telefone 3531-9252. Ou pelo telefone 98814-8885.
Salvador Jesus Cristo. Olha, nós estamos aqui no Louva Gouveia e aqui é os pastores. Vou passar esse microfone estão aqui para os pastores. Eles vão falar o nome. Eles vão começar a abertura. Marcilene Oliveira já cantou, vou voltar daqui a pouco. Amém? E aqui os pastores, ó, que bênção. Louva Gouveia 2019. Nós somos pastores, né? Sou esposa do pastor da Assembleia de Deus aqui do Ministério do Ipiranga. E jovens, aproveitem. A Bíblia diz, né? Que ele nos escreve porque nós somos fortes, vencemos o maligno. Eu me incluo, eu sou uma jovem com um pouco mais de idade. Mas estou muito feliz por esse evento, sabe, irmãos? A gente tem que estar hoje declarando que Jesus Cristo é o Senhor de Gouveia. Amém, irmãos? Vamos declarar, vamos louvar com bastante alegria. Thank you.
Social, que é Facebook, Instagram e YouTube, onde é um programa cristão, viu gente? Onde nós falamos da palavra de Deus, tem louvor, tem convidados e você está convidado a assistir. Inclusive nesta quarta-feira nós vamos passar em primeira mão o Louva Gouveia, tá? Então você assiste lá no YouTube pela Alegro Web TV. Alegro Web TV, se inscreve no nosso canal, fique por dentro de todos os programas, amém? Vocês vão curtir muito. Então nós vamos tocar essa canção. Olá, eu sou o Ailton Luiz, apresentador do Jornal Regional, que vai ao ar toda sexta-feira às 19h30. Convido você a ficar bem informado com as principais notícias de Diamantina e região. É toda sexta-feira às 19h30 aqui na Alegro Web TV. Você que está procurando qualidade, eficiência, profissionalismo para dar aquele toque especial em seu carro, então você tem que visitar a Daquim Som e Acessórios, equipe qualificada em travas elétricas, infofilmes, alarmes, sensores de ré e som automotivo. Daquim Som e Acessórios, máxima qualidade e experiência. Telefone 3531-9252. Ou pelo telefone 98814-8885.